Foi em 2010, já no meu segundo ano, terceiro ano, jogando poker profissionalmente, que eu tive a felicidade de ganhar essa etapa do Campeonato Mundial, que foi na África do Sul. E foi a primeira vez que um brasileiro ganhou um evento do WSOP Circuit. E hoje estamos tendo o WSOP Circuit aqui no quintal de casa, em São Paulo. Aqui na WSOP Brasil está rolando um torneio Big Challenger, que é o torneio dos campeões. Então todo mundo que já ganhou uma joia de campeão mundial da WSOP, seja o Circuit ou o Bracelet Event, está convidado a participar dessa grande festa, desse grande campeonato. Eu vou participar também, junto com muitos amigos, junto com muitos conhecidos, junto com muita gente aí que representa o poker fortemente nas mesas e principalmente o Brasil. Para ele, vai, moça. Mais uma.
participação da mesa final. Nenhuma. Foi o ícone do torneio. É muito legal aí o evento, infelizmente eu fui o eliminado antes de formar a mesa final, né? Tinha a mão que eu tenho a obrigação de jogar, encontrei a mão melhor que a minha e o poker é isso, né? E então, primeiro evento, top demais, e daqui a pouco estamos aí para fazer um desafio muito legal aqui na WSOP, e amanhã tem um evento muito especial que é o Super High Roller, o evento de maior inscrição aí na grade do Campeonato Mundial aqui no Brasil, na WSOP. E é maratona, né? Poker sempre é uma maratona. Então vamos nessa, estamos preparados. Primeiramente, parabéns por essa grande conquista, pô, que incrível, sucesso demais. Me conta, qual foi a sensação de estar jogando aqui? Como que é a sensação de ter ganhado? Então, obrigado pelos parabéns, primeiramente. E jogar é sempre muito bom, né? Seja aqui, seja no Rio, seja na casa de um amigo, seja em casa, seja no sítio. Jogar, assim, acho que por isso que o jogo encanta tanto, né? Mas ganhar um torneio desse, acho que é mais especial ainda. Com certeza, sério. Então, como que você chegou aqui, né? Porque esse é o torneio dos campeões, certo? Verdade. E qual que foi a conquista que te trouxe até esse torneio? Pois então, eu ganhei um torneio na primeira etapa do WSOP em São Paulo. Agora, se eu te contar que eu não lembro qual torneio foi, você acredita? Mentira! Nossa, por Deus! Eu não lembro qual foi. Ah, foi um dos menores, menores torneios da etapa, mas não lembro específico qual foi. É? Pô, mas de qualquer forma tá aqui, né? Isso bom, que importa. Isso aí. E o que você tá achando do evento? Tá gostando do evento patrocinado pela GG? Ó, então, eu tava até comentando com o pessoal, acho que tem duas etapas que marcaram muito, várias marcaram, né? Mas duas, assim, especiais que marcaram é o WSOP aqui no... onde está sendo esse salão aqui, é maravilhoso. E a outra foi no Rio, no Copacabana. Acho que sim, são dois lugares maravilhosos que marcam muito. Com certeza. Pô, que bom que você está aqui com a gente. Tomara que você jogue outros torneios e a gente possa te entrevistar de novo. Beleza, Camila. Obrigado, viu? Obrigada a você. Valeu.